Olá, gente, sou eu, Padre Donaldo, novamente aqui na TV Guaratuba. E nosso domingo agora tem o Evangelho, Jesus fala do juiz que tem um caso que ele não quer julgar, uma senhora velha precisa resolução do caso. Então fica atacando, agredindo o juiz, né, pedindo. E eventualmente o juiz aceita e resolve o caso. Jesus disse: é assim que a gente deve rezar, com insistência, com confiança. Ela, né, ficou incomodando o juiz até o ponto que o juiz não aguentou mais, aí resolveu o caso. Deus não precisa ser incomodado. Ele atende a gente, né? Sempre atende. Mas nós podemos entender o caso. Vamos usar outro exemplo. Este do juiz e a senhora idosa era muito bom para as pessoas que Jesus estava falando. Mas tem um exemplo mais perto da nossa vida. Vocês que ou tinham crianças pequenas antigamente, ou que têm agora, né, criança pequena em casa, não é sua experiência que quando a criança chega a certa idade é só perguntas, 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 né? E fica: pai! E o pai não responde: pai! E eu não responde: pai! Pai! Né? E fica aí. Aí a gente finalmente olha para a criança: o que que é, filho? Por que que o leite é branco? Não é uma pergunta importante, o que que a criança realmente quer? Atenção. Daí por isso fico perguntando sobre tudo e também tendo curiosidade. Quer saber, quer aprender, quer entender as coisas. E tem tanta coisa que a criança não entende que fica perguntando sempre. E tem o pai e mãe que tem a paciência. Eu vi um vídeo uma vez. Um homem já idoso, né, ficou sentado ao lado do seu filho adulto já e perguntou: que tipo de passarinho é esse aí? E o filho respondeu. E o pai perguntou de novo, depois de um tempo, ficou perguntando. E o filho estava já assim, e aí o pai puxou o caderno. Hoje, né, tantos anos atrás, meu filho me perguntou que tipo do mesmo. Que tipo que este passarinho, o mesmo passarinho, uns 25 vezes. Né? A criança é assim, é quer atenção. E é isso que Jesus está dizendo, nós temos que lembrar de ser como crianças para entrar no reino de Deus. E uma das coisas é querer contato. E uma maneira de conseguir contato com os pais é fazer pergunta. Além do fato que aprende alguma coisa. Então, é isso que Jesus está dizendo. Nosso relacionamento com o Pai não é de medo. É como a criança pequena com seus pais. Fica perguntando, fica chamando, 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 até que finalmente o pai e a mãe largam o que estão fazendo e atendem na criança. Isso que é oração, gente. Não é nada complicado. Não é nada muito difícil. Mas é muito bonito. Deus quer nos atender e vai nos atender. Talvez não com o que a gente está pedindo, né? Eu pedi uma bicicleta zero, nunca recebi, mas eu recebi outras graças porque eu pedi. Obrigado, gente, por sua atenção. Até a próxima vez. Tchau.
Se liga nas ofertas incríveis que a Hiperfarma preparou para esse mês. São diversos produtos com aquele hiperpreço, confira. Pomada para assaduras Bepantol Baby 30 gramas, R$14,99. Fralda Mille Love Care, Jumbo, exceto recém-nascido, vários tamanhos, R$23,99. Suplemento vitamínico infantil Lavitan Kids, uva, lima, limão e laranja ou tutti-frutti, com 60 cápsulas, R$27,99. Protetor solar corporal Neutrodina Sunfresh, fator de proteção solar 30, 200ml, R$76,90. Protetor solar corporal Sandal Kids, praia e piscina, FPS 60, 120ml, R$68,90. Desodorante aerossol Rexona Clinical, feminino ou masculino diversos, 91 gramas, R$14,99. Esse mês, a Hiperfarma vem nos lembrar do Outubro Rosa, mês de conscientização sobre a prevenção do câncer de mama. Declare seu amor por você. O amor próprio começa com o autocuidado.